Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a Márcia, do canal Plantinhas da Márcia. Gente, no último vídeo que eu fiz da minha estapele amarela, eu mostrei para vocês que ela estava com vários botões e falei que quando as flores abrissem, que eu ia estar mostrando para vocês. Ó, abriu mais essa flor. Olha que linda, gente. Ainda tem mais esse botão para abrir. Esse aqui. Ó. Gente, aqui ela rachou. Eu acho que tá com muita raiz. O vaso rachou. Eu vou ter que tá trocando esse vaso. Não, ele já tava com rachadinho. Só que agora ele abriu. Abriu essa aqui, ó. Que vocês viram, tinha dois botões juntos. Tá vendo, ó? Abriu essa. E essa aqui, ó. Tá vendo? Elas ficaram grudadas uma na outra. Ainda tem mais esse outro botão gigante aqui, que eu creio que ele deva abrir hoje. E outra coisa também, essa planta aqui, eu adquiri ela tem pouco tempo. Não tem muito tempo, não. Veio acho que duas hastes bem pequenas. Menor do que essa daqui. Já tá bem grande. Essa aqui foi a principal que veio, ó. E daqui, se vocês perceberem, foi de onde vieram várias mudas. E essa aqui foi a primeira que eu adquiri, tem bem mais de um ano. Ela nunca tinha dado flor. Agora hoje eu percebi que ela tá, ó, já tá soltando um botãozinho aqui, tá vendo? Então essa aqui vai ser a primeira vez que ela vai florir. Tá vendo? Essa aqui vai ser a primeira vez que ela vai florir. Então, era isso que eu queria estar mostrando para vocês. E tem aquela outra que eu fiz um vídeo mostrando para vocês que eu achava a cor dela diferente. Gente, aquela não é amarela, aquela é rosa. Eu achei que ela fosse amarela, uma que eu ganhei, que eu nem sabia que eu tinha. Mas aí eu conversando com a Thelma, do canal Varanda da Suculenta, ela falou que tinha da rosa, que ainda não tinha florido. Aí eu fui olhar. Eu fui olhar a flor, realmente, a outra que eu tenho é rosa. Então, eu tenho essa amarela, que é grande. Tem a rosa amarela, a rosa também, que é grande. E tem o avinho, também, que é da gigante. Então, da estapélia gigante, eu tenho três cores. Entendeu? Então, o vídeo era esse que eu queria estar mostrando para vocês. Foi bem rápido. Espero que vocês tenham gostado. E vou deixar para vocês no final do vídeo a foto de todas as minhas estapélias abertas, onde vocês vão ver a da cor rosa. Tá bom? Então o vídeo era rapidinho, era só para mostrar as estapélias abertas. Essa aqui que ficou engraçada, né, gente? Podia ter aberto separada, né? Ia ficar linda. Mas abriu junto, uma grudada na outra. Então o vídeo é esse. Um beijo e até o próximo. Tchau, tchau, pessoal.